Olá, tudo bem com você? Estamos aqui com mais um Estilo Karen Lopes. Hoje temos uma convidada super especial, Jennifer Cerez. Ela é diretora de turismo da Costa do Marfim. Não é isso, Jennifer? Tudo bem com você? Tudo bom, tudo bom. Obrigada, conviva. Então, Jennifer, eu soube que você recentemente fez um evento aqui, né, no Rio de Janeiro, nosso país, no dia 25 de outubro. E nesse evento você trouxe um pouco da cultura africana pra gente, você trouxe um pouco da gastronomia, um pouco de moda, até do próprio turismo mesmo, né? Fazendo essa conexão aqui com a gente. Como é que foi esse evento? Como é que foi essa expectativa desse evento para você aqui dentro do nosso país? Merci beaucoup, como je le disais, pour l'invitation. A primeira edição do evento da Costa do Marfim aqui no Brasil foi muito bem recebida. Esperávamos 250 pessoas e a gente acabou se encontrando a mais de 500 pessoas no evento. Então, a expectativa é muito grande, né, já para a segunda edição que vai acontecer já no ano que vem. Que maravilha! Parabéns! E Jennifer, fala um pouquinho para mim, o que da moda africana você acha que faz mais o link com a nossa moda aqui no Brasil? La moda ivoirienne. Para falar da Costa do Marfim em relação ao Brasil a nível de moda, primeiro a gente tem que entrar no contexto. Na Costa do Marfim usa-se muito a estampa, né? Estampas coloridas, né? O índigo, o quetê também, que são modas específicas da Costa do Marfim e são fabricações tradicionais, né? Então eles trazem uma cultura ancestral, né, na confecção dessas vestimentas. Jennifer, o que a moda africana representa para você? La moda africaine représente pour moi l'identité. A moda para a Costa do Marfim é essencialmente a identidade. Eles têm aquela adaptação europeia, né, no modelo, mas sempre guardando as cores vivas, o tecido local, né, que representa a Costa do Marfim em qualquer lugar que eles possam ir. La mode pour nous c'est notre identité. Você sendo diretora, né, de turismo da Costa do Marfim, como é que você pensa em fazer essa conexão com a moda, com a cultura, enfim, de todos os seus conhecimentos para o nosso país, aqui, especificamente aqui para o Rio de Janeiro? É por isso que nós avons iniciado. A Costa do Marfim, ela fez esse primeiro evento justamente também pensando no futuro, né, de uma projeção de um evento lá na Costa do Marfim mesmo, levar o Brasil para mostrar a cultura brasileira lá e fazer até aquela mistura de dois tipos de modas que são bem parecidos na realidade, né? Então ela tem essa expectativa de criar esse evento já talvez ano que vem, e vocês vão estar convidados aí para poder representar o Brasil lá. É melange. Merci. Dona. Eu não conheço a Costa, né, do Marfim. Uhum. O que você pode dizer assim para mim, Karen? Isso aqui é muito específico da Costa do Marfim. O que de específico assim tem e de especial a gente tem lá na Costa do Marfim? Tem muita coisa especial. Hoje vai apresentar aqui, tem especial a Costa do Marfim. Aqui roupa, tem especial a Costa do Marfim. Vi aqui pensar automático Costa do Marfim, porque francesa não vai botar aqui, italiana não vai botar aqui tem identidade de Costa do Marfim, muito importante. Antes mesmo de poder falar, né, a gente já, pela própria vestimenta dela, a gente já tem um reconhecimento e uma identidade da Costa do Marfim representada ali na vestimenta dela. Côte d'Ivoire, sei lá, ele... Eu tô vendo que você tá usando um turbante, e eu, leiga,
fui pesquisar o que era um turbante, qual era o significado. E eu vi que o turbante é resistência, luta, luta contra o racismo, sobre o preconceito, né? Em relação ao racismo. É isso mesmo que significa para vocês? O turbante é muito importante lá na utilização. Ele tem representa a mulher dentro da sua força, dentro da sua legitimidade, né? Dentro da sua garra, podendo falar assim. É muito importante a utilização para eles lá. É importante. E qualquer pessoa... tem alguma idade específica que a pessoa possa começar a usar o turbante ou qualquer menina, mulher, adolescente pode usar o turbante? Todo mundo pode utilizar. Foi que o turbante vem, né, à vontade de cada um. Não é uma especificação e não é uma obrigação lá. Por exemplo, algumas por questões religiosas até utilizam turbante sempre, mas outros não, eles podem variar. Ela falou que, por exemplo, agora se ela quiser, ela pode tirar o turbante, ela pode modificar, usar com outras roupas também e soltar o cabelo também se ela quiser. A utilidade está para todas as mulheres que querem utilizar. Diversificar todo mundo se ela porta de todo mundo. Então, dentro desse contexto do turbante, a gente vai trazer aqui uma pessoa super especial, que é a Simone Santos. Simone, me fala, você já usou algum turbante antes? Então, eu uso. Uso muito no dia a dia. Dou aula com turbante. Então, assim, gosto muito de usar. E aprendi uns formatos, umas técnicas novas hoje, não é? Tá bonita? Tô turbante. Linda! Tem alguma coisa especial nesse turbante? Que eu tô vendo que tem pedras, tem adereços... É um turbante bem diferente do que a gente está acostumada, né? O seu, a gente ainda até vê mais um pouquinho. Agora o dela está bem diferente. Sim. Foi uma estilista, uma criadora, né, em modas, que, de pérolas. No início ela fazia, né, para utilizar na cintura, nos braços, no pescoço. E ela falou por que não, um dia ela se disse por que não colocar essas pérolas no turbante. Né? É uma criação marfinense. E se vocês quiserem também, lá tem disponível também para vocês, outros modelos para vocês poderem utilizar também. O que é o Côte d'Ivoire? E falando de luta, Simone, sei que você é uma lutadora, pois então. Né? Ela é lutadora, né? Luta Muay Thai. E conta um pouquinho assim da sua história, a história sua do reality, como é que foi isso pra você? Então, primeiramente, sou mãe de 5 filhos. Uau! Né? É uma lutadora. Já começo lutando aí, né? Sou professora de Muay Thai, vim pro Rio de Janeiro pra abrir meu CT. Participei do programa No Limite da Globo ano passado. Fiquei em sexto lugar, foi uma experiência um desafio enorme, mas que eu soube tirar de letra. Adorei estar lá. Eu sei que você tem um sonho, né, de ter um treinamento, né, um centro de treinamento. Você também gostaria, você também acho que trabalha com um pouco de inclusão social. Você tem esse sonho? Conta isso um pouquinho aqui pra gente. Então, o meu sonho é poder abrir um CT aqui, onde eu consiga atingir mulheres, crianças e adolescentes aqui no Rio. Eu faço parte do projeto social na Rocinha e no Vidigal, onde eu dou aula gratuito para as crianças. E eu tô amando tudo isso, eu tô cada dia aprendendo mais com eles comigo. Eu digo que eu disse para eles, eu venho aqui ensinar vocês, eu que saio com aprendizado. Simone, tô sabendo que tem outros looks aqui, né? Tem um look especial que a Jennifer trouxe da Costa do Marfim pra gente. Jennifer, foi você que confeccionou esse modelo? Sim. Isso, esses detalhes aqui, eles são feitos à mão, como é que é feito? Sim. Alors, on prend le pain. Na criação do modelo, ela mesma desenha, ela começa pelo desenho, depois ela passa para a escolha da estampa, né, que é muito importante, igual ela falou, as cores e as estampas é essencial na cultura dela, né? Por exemplo, ali os botões que a gente pode ver ali, ela faz essa escolha, ela faz esse corte e ela passa tudo para o costureiro que faz essa montagem para ela. Esse modelo é para passear, é para trabalhar, as mulheres usam diariamente. Existe alguma classe social que
use esse tipo de modelo ou não? Oh, pas spécialement. Tout le monde peut porter ce genre de modèle. É um modelo que está assim na abordagem de todos, na verdade. Todo mundo pode criar um modelo desse tipo, né? E tem que ter o quê? Criatividade. A pessoa que tem a criatividade consegue fazer ali o seu desenho, sua criação e repassar para um costureiro profissional, ela consegue ter um modelo desse. E aí pode se usar, como ela disse, casualmente, formalmente, em alguma cerimônia, né, na igreja. Tudo aí depende da pessoa onde ela quer ir. Mas são modelos acessíveis a todos. Bien habillé, vous êtes représentée en tant que femme. Jennifer, foi você que fez esse modelo, você que criou. Sim. Você tem alguma... Você pensa em ter para você aqui no nosso país uma marca ou uma loja que você possa trazer essa referência africana para gente? Essa alegria, né? Dessas cores maravilhosas, né? Que isso tem tudo a ver com o nosso país, com o nosso Brasil. Ela falou que é uma ótima ideia, né, que você está dando para ela, né, uma representatividade local aqui no Rio de Janeiro, né, todas as criações também. E ela falou que ela pode usar isso como diretora, né, da Secretaria de Turismo da Costa do Marfim. Ela pode usar isso também, tanto para atrativo aqui dos marfinenses virem para o Brasil, tanto os brasileiros irem à Costa do Marfim se procurar esse tipo de tecido, esse vestimento, esse tipo de moda. Vous en procurez sans problème. Eu acho que ela deveria pensar com carinho sobre isso. Porque se eu fosse para a Costa do Marfim, eu ia querer andar lá assim todos os dias. Esse é um modelo que nos traz muito empoderamento, força. Você fica... A mulher fica muito esplêndida, né? Quando você bota um modelo desse. Simone, como é que você está se sentindo nessa vestimenta? Muito elegante. Linda. E veste super bem. Muito confortável aqui. Maravilha, você está belíssima, estão lindas. Olha, Jennifer, muito obrigada pela sua visita, muito honrada em ter você aqui, uma pessoa tão importante, tão querida, né? Então, estou super agradecida, muito obrigada, que você seja sempre muito bem-vinda aqui ao nosso país, ao nosso Rio de Janeiro, que você se sinta sempre muito bem acolhida aqui por todos nós, viu? Muito obrigada, merci beaucoup. Ela falou que queria também, está muito feliz em ter vindo, e queria também agradecer também ao embaixador da Costa do Marfim por ter dado essa oportunidade, criar esses eventos de troca assim, de cultura, né? E também o ministro do turismo também, que também fortalece e aprova essas iniciativas que são criadas aqui por ela. Merci de m'avoir invité. Maravilha. Merci. E Simone, muito obrigada pela sua presença. Tô aqui torcendo, tá, que você consiga seu centro de treinamento, que você consiga um outro novo reality, que eu sei que é isso que você quer, né? Você tá buscando isso. E muito obrigada mais uma vez pela sua presença e feliz por você, pela sua trajetória e parabéns por ter participado no Limite, porque eu acho que deve ter sido uma brabeira só. Muito obrigada. Agradecer muito por estar aqui hoje. E a gente vamos fazer um treino nós duas logo, logo. E ficamos por aqui com mais um Estilo Karen Lopes. Um beijo para vocês.